Esse daqui vai estar tão susto. Conhece bem, guys. Vamos crescer. Quando estão no campo, é um dito. Merece assim como lugar. E aí, vai estar aqui. Você está mesmo isso, né? Ah, está aqui há muito tempo com as ferras de vocês. Não. Já cresceu. Afinal, se tivesse quando chegava desse um apito, é tudo abanava. Vai. Você aí. Onde está o visto? Onde está o outro? Thank you.
campo quantas? Duas. E esse que está no campo é quem? De equipa? Vou encher e levo esse saco por causa do... Lá é equipa os 5. É? Aqui também, às vezes, é assim. Mas se mesmo você parece aqui, tem que... Epa, presidente. Vai,
Ты же сбрызги его сразу, куда дешево. А в центре, кто? Витя, проси! Подожмите их, блядь! Thank you.
Поднимайся, поднимайся. Иди, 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 иди. Артем, вот тут так один остался, все. Давай,
Экипа, где же та кюпа? Экипа, это парам, это парам, жуки. Thank you.
Oh,
Вази. Вази. Мене стана. Па, ва се моли ли мо? Ora, vou ter que se dar a peça de mim. Vou usar a bola para fazer. Se é assim como ele, ele está bem, ele está bem. Vamos, relaxa, Vitor. Fala nossa, Vitor. Não, não é brincadeira. Vem, vem, a frente do Diogo. Vem, vem, vem.